gravar isto rapidamente antes que o Tomás chegue, o Thomas, mas ele provavelmente vai ver este vlog e vai ver aquilo que eu vou dizer agora. Pronto, ele está mesmo ali a chegar. Não tenho vontade! Estou cansada! Fui ao ginásio ontem, fiz pilates com ele no dia anterior e vai tocar agora. Pronto. Não estou com vontade de fazer pilates, mas tenho de fazer! Como é que é, Mateus? Fazer uma corrida no azul. Bora! Mateus! Vá, com calma! Com calma! Isso! Levanta a cabeça! Levanta a cabeça! Cuidado! Ok, Dan, pronto, ele já fez o ginásio para hoje. Hi, Thomas! What's up? Fiz aqui um vídeo só mesmo para ti, quando vis o vlog deste dia. Olá! Desde há bocado. Já acabei a aula de pilates, ao contrário daquilo que eu tinha dito logo no início, não me estava a apetecer, e a verdade é essa, quando voltas a treinar, ao menos no meu caso, voltar a treinar depois de não sei quanto tempo, a parte mais difícil para mim é definitivamente a motivação e a vontade, e tipo, acordar, ok, bora, mais um dia. Às vezes tenho falta disso e isso irrita-me solenemente, porque a motivação é a parte mais importante para quem gosta de treinar várias vezes por semana. Anyway, posto isto, já tomei ducha, já tenho o cabelo arranjado, estou a usar estas calças que são da Zara, que eu acho que toda a gente no mundo comprou. Estas da Zara, isto é um cinto da Gucci, isto é da... já nem me lembro, mas eu depois digo. Olá, Miguel, eu agora vou sair de casa, vou ter com a minha amiga Marta Neves, vamos almoçar as duas, e acho que é isso. Gostei da aula, Thomas, just by the way. E é isso, malta. Come on in, come on up, come on over. Vim aqui ao Oeste a Oeste com esta lindona almoçarmos aqui. Eu acho que vou comer este porque eu adoro trufa. Acho que vocês já sabem que eu adoro trufa. Portanto, é este que eu vou pedir. Então, aqui. Não faz mal como essa soja, não tem mal nenhum. Pronto, agora vim para o Corte Inglês porque eu passo aqui a vida e não consigo decidir. Vou ter que levar uma destas camisolas porque, pronto, eu sou super natalícia. Também temos ali uma. Oh meu Deus, qual é que eu vou levar? Malta, não me estou a portar bem hoje, mas a verdade é esta. Eu estive agora durante horas no El Corte Inglês, fui almoçar com a Marta, como vocês viram, e a seguir fui ao El Corte Inglês porque eu tenho agora um trabalho com eles. Eles desafiaram-me a fazer uma coisa muito gira e vocês em breve vão ver no meu IGTV. Portanto, se não têm o hábito de ver o meu Instagram, vejam. Porque vai ser um vídeo giro que vos pode dar alguma inspiração para ou jantares de Natal ou a mesma noite de Natal. Mas pronto, não posso desvendar muito mais, mas em breve vai estar disponível no IGTV. E como isto é um projeto um bocadinho mais delicado, digamos, demorei mais tempo lá no El Corte Inglês e também estava a criar conteúdo para esse vídeo, portanto eu esqueci-me um bocado de fazer o vlogmas. Mas pronto, isto só para dizer que já são 5:30 da tarde. Estou aqui sentada no carro da Mafalda em 4 pistas porque essa pindérica não está aqui, foi buscar o computador dela porque ela vem para a minha casa e vai trabalhar lá por casa. Nós temos muitos e-mails e muitos projetos para finalizar em termos de propostas, etc, etc. Portanto, ela vai fazer isso lá em casa e hoje à noite vamos ter jantar em minha casa. Estou a falar boeda rápido. Vamos fazer jantar em minha casa porque sim, porque o Miguel hoje tem concerto e por isso eu tenho que ficar com o pudim em casa. E apeteceu-me sushi, portanto, vou encomendar sushi at home, que vocês já sabem que é dos meus sushis preferidos de Lisboa. Portanto, vamos encomendar sushi at home, vamos ficar por casa, se calhar vamos jogar um Cards Against Humanity, para quem não sabe, é só um dos melhores jogos que existe, é muito fixe. Acho que é isso que eu tenho para vos dizer. Entretanto, eu comprei algumas coisinhas da marca Brownie e também não vos mostrei os batons que eu comprei da MAC, portanto tenho que vos mostrar isso também. Mas pronto, vá, vamos agora para a minha casa, já vos expliquei tudo e até já. Em inglês ou em português? Não? Portaste muito mal agora, Mateus. O que é que o Mateus fez? Explica lá. Oh, com calma. Oh, cuidado! E que situação é que está a acontecer aqui? Não.
caiu água para cima do PC. É só tipo a pior coisa que existe no mundo. E de quem é que foi a culpa? Deste pequeno esqueleto. Não, nem sabe. Um pequeno esqueleto, este esqueletinho muito querido, comprado na H&M. Foi na H&M, não foi? Esqueleto da H&M. Enquanto eu estou a trabalhar, quem é que está a tomar conta do pudim? A tia Mafalda. E ela não papa grupos. Não papa mesmo. Mateus. Ele disse o quê? É. Porta-te bem, Mate. Tem que trabalhar. Ai, ai. Hoje à noite come-se sushi at home. Temos aqui. Sushi at home. Com as migas. Miguel daqui a nada vai para um concerto. Olá, fofa. Hello. Bebe, bebe, mas bebe. Pronto, temos aqui a tia Chica de ajeitar ao Mateus. Olá, mas. Olá. Olá. Come, gordo, come, seu fofo. Não, isto é, não é para ti, não é? Não. Já jantámos e agora estas meninas querem ter um momento muito especial em que elas vão fazer unboxing, unsacking das coisas que eu comprei da Brownie. Também tenho os dois batons que eu comprei da MAC, só que eu continuo sem saber onde é que elas estão neste precisamente. Ah, vamos chegar. Ter um filho de casa. Eu sei. Mas pronto, elas vão fazer um unboxing e eu vou gostar muito de ver como é que vai correr. Olá, malta! Olá! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Maps e Chica. É o nosso novo canal de YouTube onde vamos mostrar coisas muito ou nada interessantes. Temos aqui também o nosso duende, Mateus Rosa Cristina. Mateus, diz olá, diz assim, bye bye! Bye bye! Portanto, hoje estamos aqui para representar a Mia Rose. Olá! Mia Rose está aqui presente. E Mia Rose foi fazer aquilo que ela faz melhor, que é gastar dinheiro! Uau! Estou a brincar. Ela também faz muito bem ser amigo gosto é boa. O que é que nós temos hoje? A Mia adora moda. A Mia adora moda e então, o que é que ela hoje comprou, Chica? A melhor coisa do mundo, que vos vai ser super útil. Super útil. Super útil. Que é? Nada mais, nada menos que... Um pequeno papel de embrulho, mas não é um papel de embrulho qualquer, porque este papel de embrulho pertence a Mia Rose. O que é que eu vou fazer? Vou pedir para ela tocar nisto e vender no eBay. Parva! E os próximos, os presentes que Mia... Estás a abandonar a mesa, Mateus, estás a estragar aqui o ambiente. Mateus! Com licença! O telemóvel da Chica acabou de voar por cima da mesa para o outro lado, quase que bateu na televisão. Portanto, este papel vai ser o papel de embrulho oficial da casa Rosa Cristina. De seguida temos o quê? A Mia contou-vos agora num dos vlogmas que foi à MAC. Foi à MAC comprar batons. Uau! Onde foi o batom, Mateus? E a Mia comprou dois batons. Primeiro batom é... Eu sempre quis fazer isto, ok, malta? Também quero! Como é que isto se faz? Tens que tapar tipo a tua cara. Eu não sei fazer. Cante. Primeiro batom. Aliás, segundo. É isso, Chica. Tens que apagar a cara da Mate. Quase. Matte Lipstick Rouge à Lèvres. Este é o primeiro Rouge à Lèvres, que se chama Diva. O segundo já é um bocadinho diferente. Vamos lá ver se eu vou conseguir. Este é o primeiro Rouge à Lèvres que se chama Diva. Eu juro, e é para estas e para outras que nós não nunca, somos influencers. Nunca daríamos para influencer. Mateus, estás aqui a estragar o vídeo. O segundo batom que nós temos é da MAC, é matte e chama-se... Feel So Grand. Se eu experimentar a minha mão... Também tenho que tapar a minha mão. Nossa. É bonito. Natalício. Temos aqui outro swatch. É perfeito para os looks de Natal. E agora temos mais outras pecinhas. Isto está a correr tão mal, malta. Segunda peça. E é da loja... Brownie. O que quiserem chamar. Não é patrocínio. Como a Mia diria, super cozy. Yeah. Super comfy. High neck. Turtleneck. Turtleneck. So, pretty awesome. Pretty cool. Okay, pretty okay. Cool. Pois volta aí que está rápido, senão, meu Deus, cuidado. Próxima peça temos um pequeno cachecol. Cachecol para quê? Perguntam vocês. Pergunta para vocês. Então é assim. Um, dois, três. Tadá!
Este cachecol é muito versátil. Dá para pôr ao pescoço, dá para pôr e partilhar com a amiga, dá para pôr na cabeça num dia de chuva e ficam sempre protegidas. E portanto, este cachecol é super giro, tem assim tons de castanho, branquinho, pretinho. E a última peça que temos é a minha personal favorite. Ah, esta é gira. Esta é gira. E é uma da marca Easywear. Sweater da marca Easywear. Easywear. Também quem não fala assim é sweater. Isto tudo compra-se no Corte Inglês, hashtag not sponsored. É que é mesmo not sponsored. A Maria pagou. A Maria pagou. E pronto, foi este o nosso pequeno momento. Não tem mais? Não comprei mais nada. Não, Maria, tu és pobre. Eu comprei uma cena. Não comprei. Está aí mais uma coisa ou não? Eu já não mostrei. Não. Não. Ah, temos sim, senhora. Ah, pronto. Vocês viram há dois vlogs atrás. Mas... que é o quê? Na. E isto é o quê? Vocês podem achar que é um sutiã, mas não é. Mia comprou isto para ser um pequeno cup holder de telemóveis. É isto mesmo, malta. Versátil. Super versátil. Eu acho que Miguel Cristinho vai gostar muito. E acho que... ah, claro. Só uma touca. É. Para banho. Põe. Isso, amiga. Olha, fica-te muito bem. Estás a ver? Amigo secreto, ideias. Ideias para amigo secreto. Toucas estranhas e versáteis. Sim. E pronto, e assim damos por... Por terminado. Por terminado. Falta só aumentar o calendar. Pois falta. Mas o nosso segmento dá por terminado. Vamos chamar este segmento hashtag Mavs e Chica Takeover. Boa. Se gostarem, escrevam nos comentários e nós voltamos amanhã. Digam que querem mais. Vai deixar de ser. Vlog da Mia para ser só momentos de Mavs e Chica. Mavs e Chica. Takeover. Com estas caras absolutamente péssimas. Estes chars, mini. Depois de um dia de trabalho. E é assim, é a vida. E nós despedimos-nos, mas daqui a nada a Mia volta para fazer o momento calendário do calendário do advento. Tchau! Ora bem, para todas as pessoas que gostam do momento do calendário do advento, amanhã vão ter vários momentos, porque eu hoje estou muito cansada e não estou a gostar da luz do meu quarto, por isso vou dormir agora. Amanhã prometo fazer os momentos todos do calendário que eu não fiz hoje. É isso. Portanto, até amanhã.